Boa tarde, amigos do canal Carlos G, o canal do Bolão, da Loteria, né, gente? Tá aí, gente, ó. É a segunda parte aí, né, do como conservar sua roupa com soda cáustica, né? Nós paramos aqui na máquina aqui, que eu joguei, lembra? A colher, né? Joguei a colher, né? E agora nós vamos fazer o quê, gente? Eu vou fazer só um enxágue, tá? Tava aqui, eu, né, da nossa continuação, e vocês vão ver como que a roupa fica boa, bonita. Não, e o pior, fica cheiroso, gente. Fica cheiroso. Nem precisa de amaciante, mas é bom pôr amaciante, quanto mais cheiro, melhor, né? Vou fechar aqui agora, que ela vai rodar sozinha, ó. Você tá vendo aí? Aqui ela só tá dando uma rodadinha. Aqui eu vou dar um avanço nela aí, né? Que ela tá aqui, gente, ó. Ela está aqui, ó. Lavagem. Mas eu vou pôr num enxágue, tá, gente? Eu vou colocar no enxágue para andar rápido, porque ela já está lavada mesmo. Só para vocês verem a questão da soda cáustica, né? Então vamos lá. O enxágue, ó. Você viu o barulho? Tá tirando a água, né? A água, né, gente, cai aqui, ó. Nesse cano aqui, ó. Tá? Tem que pôr os azulejos aqui ainda, né? Essa área aqui é uma área de serviço que está sendo feita, né, gente? E aqui é a soda cáustica, né, gente? Tá sendo feita ainda essa área de serviço aqui, tá? Então tá aí o barulho da água pra vocês ouvirem, ó. Não achar que é lero-lero. Tá tirando, ó. Eu preciso limpar isso aqui, que vergonha, né? Nossa, os credos, tá vendo aí? Tá aí, ó, tirando. Daqui a pouco, quando tirar aqui, começar, eu vou tirar essa e vou pôr uma outra água, tá, gente? Tá aqui, ó. Enxágue. Né? Tá aqui o enxágue, ela vai tirar a água e já vai pôr outra automaticamente, né? Vocês sabem disso, tá, gente? Vocês sabem disso. Ela tá enxaguando. Daqui a pouco eu volto quando ela estiver enchendo, tá, gente? Pera aí, só um minutinho. E aqui, gente, ela tá tirando a água, né, para colocar a água de enxágue, né? Ela tá tirando a água para colocar a água de enxágue, tá, gente? Deixando claro. Então, olha o barulho que ela tá tirando aí. Né? Você sabe disso, que ela precisa tirar primeiro a água que tá considerada suja, né? E agora, daí daqui a pouco vai entrar a água de enxágue. Quando começar a entrar, aí eu retorno. Deve demorar uns 2 minutinhos, viu, gente? Então, pera aí, só mais um tempinho, tá? Já já volto.